So, not a lot. Let's go for a live stream. Jake. I streamed the. Jo. Três. Vamos fazer ver o três homens. Eu gosto bastante. Não vou fazer por muito tempo esta live stream. Já não. Por aqui a pouco já devo sair, mas. Ainda vamos conseguir estar para aí uma meia hora, acredito. Então, vou só chamar aqui gente para a live. Bora lá, solo game. Qualquer cena comentem que eu respondo. Sabem como é que é. I mean, they know about my dancing, but those pictures. What do you say? You bring over those prints and we can make up. Oh, que caralho. Já limpou ali o sebo ao velho. Hey, we got a problem. A big problem. The mayor's trying to make a name for himself. Já bateu ali o pau ao velho. What the fuck? Luck. You were cursed. Não, I don't think this is a dream. What? Não, ok, já estava bem com ele. Só fazer uma cena rápida. Bora lá. Então, fui. O homem está nervoso, é o que é? E é isto? Ui, caralho! Caralho! Ah, vai dizer que abri! Ah, consegui! Tomei! Anda, meu! Vamos lá, meu! Dá para carunar este. Esta sensibilidade está pouca, tá? Ai, vocês podem meter aí comentários, eu já respondo, mas eu não posso responder tudo de uma vez, senão. Logo os porcos. Onde é que está o Fumigator? What the hell? Gosto pouco de ti, gosto pouco de ti. Fónix, não sei daquilo, Zé.
A sério, tava. Deu spawn no único sítio que eu não estava a procurar. Vai zombie. Please don't belong. Not here, not anywhere. Não. Quem tiver aí, comente, manos. Podem comentar à vontade. Sabe como é que é? Isto é live mesmo para levar copyright em cima da cabeça, é mesmo até ser para carbonar. Do I need to feed it? The worm must be taken to the sacred place. Only then will you have the means to repel the unearthly horde. Like I should listen to you? Four must be collected. Only then can we prevent the destruction of your world. Is there something inside you? A good defense is fundamental. This is messed up. Bota. Então, por agora só estou a fazer esta parte que é mais scant. Quer dizer, scant é uma merda, mas ok. Before the world went crazy, I was just close to a title shot. Let me guess, we brought this on ourselves. Congratulations. Vou ter que passar de bunda. Ok. Tudo bem. They are coming. They have already corrupted this world with their twisted malfeasance. You are chosen. Esta é a ronda 2 também, bem fácil. I don't care about any mark. I intend to get myself out of this town. Okay, so you got the first hit. I smell something like that. You smell like a roasted turd. Ajuntem. Come on, you bunch of chickens. Come on, you bunch of chickens. E caralho, cabeça tá nervosa, deixa cabeça tá nervosa. Time to cash in. Até o último. Sem balas, eu mesmo na raça. Oh, oh, oh! Fónix, onde é que esta veio? Aí, batendo o pau. Então, Jota. Tudo bem? You
got me a big fight. The last minute substitution. Ei, olha. O triplo cabeça de... Que... Ai, ai. Lá se foram as balas. Bem, bem. Cabeça de colher. This gun's useless without bullets. Provavelmente isto vai dar copyright logo no dia a seguir, não é Activision. É sempre a mesma cena. Estes gajos é sempre a campeonato. Agora precisava de uma arma agora. Não! Ah, que assadeira dá. Vamos lá brincar. Uma já foi. Come on, buddy. Come on, buddy. E animal. Só porque eu não gostava daquilo. Aquele movimento alado. Sai. Ah não, mano, matei o zumbi sem querer. Agora é que vem a munição. Calma. Já fiz aquilo. Phoenix, mano. Olá. Fight's over. Ah, mano, mete-me ali comentários, depois não consigo meter, mas já. Então, sub to me. Nope! Bota o caralho aí na merda dos comentários, estou maluco, sei o quê. Entendo, mano. I'd like to know what I'm paying for. Só estou aqui a fazer live stream, é por isso que eu não estou a responder-te muito, já. Estou a fazer uma live stream aqui para o meu canal. Aham. Mete um I, grande. Depois metes um espaço. Depois metes um espaço e depois metes em minúsculas. Gonçalo, com zero nos O's. You probably regret touching me now, don't you? That works for me. Gonçalo com zero nos O's e depois tipo metes mais um espaço com I. E aparece teu. Comentem aí, Isis, o que eu quero é comentários, gente. Restos views, restos dinheiro. Ah, bem, parecia que estava a faltar alguma cena, estou boa a desconcentrar nesta aqui.
Ah, bem, agora vou ter mais cuidado a passar as rondas, porque senão daqui a um bocado... Consigo, mas agora está aqui a meio da live stream. Estou a meio de uma partida de zombies, é por isso que está bem difícil de fazer essa cena. Calma, eu posso pôr em pausa, agora que eu me lembrei. Venho aqui. Ai, com calma, ai, tu já. Ok, tá aí. Pronto, já te mandei. Eu acho que tu. Eu conheço-te da PlayStation 3 de jogar Minecraft lá comigo com o Gleison. Gleison Salsa ou qualquer cena. Pronto, já te mandei aí. Se quiseres subscrever, na boa, mano. Bora, bora. Onde é que está o escudo? Onde é que está o escudo? Aqui. Não. Aqui. É que eu vou bater aqui o pau. Oh, oh, oh! Phonix, já ia perdendo a conta de uma cena de veda estúpida. Maybe this is the start of a winning streak. Cheguei! És o sem não! Foste tu que comentaste a minha live, mano! Passar rondas muito rápido, Zé. You think I ain't been in a hard fight before? Free ammo? Where did it come from? Vou ter cuidado para não matar o outro.
Só um bocadinho. Estás a falar muito baixo. Não consegues pôr o teu microfone mais alto. Gonçalo. Chama-me Gonçalo, mano. Did I just turn into a freaking octopus monster? Gonçalo. I'll take it. Maybe I'll back off. I flash it around. Let me guess. We brought this on ourselves. Eu encontro o quê? Ah, ok. Isso é lá do UVO. Ah, vai sair. Ok, na boa. Coming back from that. My bones really estás mesmo por nossa conta. This stuff isn't poison. Ah, vou ter que passar de ronda. Não. Ah, ok, já está aberto. O animal vem aí. Tem calma tudo. Ah, então eu já vim buscar aqui esta cena. Mas quando é que isto está aberto? The Ruby Rabbit. Each of you knows this place. What does it mean? What? Sacrifice. Is this a dream? Ain't gonna be so simple after all. Please, let this be a dream. Help me! Agora o problema é se eu pegar nisto, vai aparecer lá o cabeção 3. You're gonna punch yourself out, big guy. Deixa. You really ought to go down. You're just punishing yourself. Yeah!
Aye, aye. Just a little bit of a scene. Finally, I may get a decent share of the purse. Why is it never a fair fight? I need some bullets. Double quick. Hey, get out. Pô, nesse caso nervoso, meu. Complete the ritual. The gate worm's energy must be released. This is messed up. This is messed up. Your service to the overlords is appreciated. Our complete assimilation of this dimension will now proceed. I had a feeling that wasn't gonna end well. At least we got a mineiro nível 2 grátis. Ok. Ninguém quer saber. E é saber que o gajo ainda vem. Que eu não passei de onda, mano. Ei, caralho, olha o animal. I'm starting to think being a monster has its advantages. Why did you kill? If you're talking about the fight, he was still breathing last I heard. Refreshed and ready to go. My fists in a minute. Max ammo. Without ammo, things are gonna get real interesting. I can only help you if you confess. Only through acceptance can the mark be removed.
Agora eles começam a vir mais que as mães. Watch Fox play. Vamos ver se conseguimos ter estes bacanos. Mas vamos, porque eu entretanto também vou sair. Oh. Então, Joca. Foxplay, por acaso nem estou a ver quem és, mano. Eu acho que tenho uma ideia de quem és, mas não estou mesmo a ver. Não estou tipo a ver mesmo agora quem é que queres, mano. This is starting to get a little hairy. Bom, é que já estou mais caro, mas eu aqui a ler comentários. Vamos acabar com a raça destes gajos. O que é isso, Gil? Já tá. Oh mano, pois é, já do outro lado foi a mesma cena. Ui, caralho. Sai! Venho agora! Jota, oh Jota, vai dormir onde as... What the fuck, mano? Tipo assim, ou vem jogar, ou vai dormir, porque não estás a fazer nada, percebes?
Yay. Jesus, tanto comentários, acho que calma que eu já vou ler essa cena. Calma. Não, acho, jogo, já vou ter que bazar. Acho que nem a live vou acabar assim em grande. E paralelos da estrada com mostarda a saber a cu é bom, Gonçalo. Ok. Isso foi um bocado estranho. Tá fixe. Live, espero que continues, tens mais apoio. Obrigado, Joe. Weird as fuck, Nuno. Não, não é aquela base cancerosa. Não é, Nuno? Eu sei que sim. Toma. What the fuck? São mais gás, mais gente. Então, vamos congelar estes gajos todos. E aí? Ah, calma, tenho que ir buscar aquilo, bora, bora. Ah, filha da mãe, eu não consegui. Acontece? Morram, cães. Morram. Ah, Fónix. Ammo. Ah, Phonic. Quero max ammo. Why don't you go and warn someone else? You sure you want to come for another round? Tudo com os porcos. Claro que sim, mano. O que é um? O que é um? Ah, vou deixar o gajo levar-me o escudo. Olha lá, destruído. O gajo morreu, meu! O gajo fucking morreu sem lhe tocar! Ah, fraco. Meu, cá me dá fraco que tu foste. És um fraco! Ah, o que é que está a acontecer aqui? Ui, ui. O homem está forte, ou o que eu sei? Olha o homem! Estão mais para demasiado estes gajos. Touch me again. I'll kill you slow. Está muito spawn aqui, eu tenho que trocar este spawn. Pronto, ok. Agora está mais como eu gosto. Bem, será que com 17 balas eu lhes consigo levar uma cabeça? Não. Could sure do with finding some ammo about now. Bloody shots ain't doing nothing. Go for head. Calma. Tanta ação. Ah, este é claro, Gil. Sempre a carbonar. Brincas ou o quê? Até parece que nunca jogaste B.O. Zombies. Are, the they fall.
Yoink. I'm going. Double points. Time to cash in. Time to cash in. Share of the purse. Come on. Lucky punch. No caso. Não, mas parece ser feliz. Claro que parece. Achas que eu jogo aqui jogos de merda? Vamos esperar que eles todos deem spawn, depois começa a matar em fartura. Assim que se despacham estas bombas. Agora acumulem. Ah mano, que estorbilhos. Mas estou a esperar mesmo pacotes para estes gajos. Já estou a ver novos, estão a ver? Esta é a cena do BO. Ver comentários. Vamos ver. Vou começar a segunda a fazer vídeos de Clash Royale. Ok, eu vou estar lá então. Também podias fazer um vídeo também, achas? Obrigado, Fred, por estás a ver a live, mano. Mas eu daqui um bocado já vou... Quer dizer, agora... Bom, se calhar faço a ronda 3 e depois vou bazar. Ah, prazo, eu não posso ir até ronda 20, mano. Vamos já bazar. What the fuck? O que é que foi isso? Joca. Ok. É estranho. Acontece. Só estou aqui a dar spawn. Pronto, vamos começar a girar. Bem, então eu faço ronda 14 e depois saio, ok?
Ay, leño mis torturas, eh. Clavados bem rapidinho agora. Na última lago aguentamos até a ronda 26, acho que 26 ou 27, não sei, mas foi mesmo porque eu estava a ler os comentários e eu esqueci-me que eu podia parar simplesmente. Oh, oh, oh! Ah, mano, eu faço a 15, está a ser boa fácil. Mas pronto, 15 é a última, ok? E depois eu mesmo saio. Boas pesadas. Eu vi que estavas online um bocado, mas estou aqui a meio de zombies, não dá para parar. Está-se bem, pessoal. Até foi bacana, ronda 15. Vou mostrar o score bem rápido: 280 kills, 0 downs, 0 revives, 106 headshots. Sozinho. Pronto, foi um bom jogo. Até amanhã, se tiver tempo, faço mais uma. Não acredito que falhaste isso. É o que acontece, filho, quando não se joga esta cena há 2 semanas. Normalmente esta cena acontece. Nada mal. Passamos o nível e tudo, pronto. Amanhã, se tiver mais tempo, faço uma bem maior. Até a ronda 40 ou 50. Estou a gozar. Nunca cheguei lá, mas perco sempre por qualquer cena estúpida, como por exemplo a última live a ver comentários. Porque eu sou retardado, não sei meter em pausa. Acontece. Só mais por curiosidade, eu vou aqui uma cena. Nunca me saiu assim grandes cenas aqui. Se não sei se um parque eólico. Não! Ah, que merda. Pronto. Está-se bem, eu vou então acabar a live por aqui. Espero que tenham gostado. Então agora vou sair. Tchauzinho.